Cada um de nós tem uma história escrita por Deus para que possamos fazer a diferença na Terra. Hoje iremos conhecer uma história de superação, de alguém forjado nos desafios, preparado em meio às adversidades e escolhido por suas qualidades e atitudes para fazer mais pelas pessoas. Inteligente. Não era menino preguiçoso, nunca foi menino preguiçoso. Ele ia, comprava 1 quilo de peixe, 1,5 quilo, vendia, ia mais na frente, depois comprava mais 2 quilos, ia vendendo. Ia vendendo, chegava de noite, ele já estava com o dinheiro de comprar 5, 6 quilos de açúcar, 4 pacotes de café. Eu, como mãe, tenho um orgulho muito grande dele, porque ele nunca foi menino para me dar trabalho. Então, isso para mim foi uma grande vantagem eu ter ele como filho, porque ele é um menino exemplar. Em Cururupu, na Baixada Maranhense, é a cidade onde nasceu Antônio Marcos Silva, o Marquinhos. De família humilde, Marquinhos foi um menino cheio de sonhos, que carrega nas mãos a marca das dificuldades da vida, pois desde a infância, trabalhou duro para ajudar a sustentar a casa. Vivia pescando. Nesse tempo, a gente era tudo pobrinho, sabe? A avó dele, para criar ele, estudinho. E ele vivia ajudando. Quando ele foi crescendo, molecote, ele foi ajudando. Ia pela feira, atrás de comida, ia para maré, pegar, tirar ostra, tudo ele fazia. Ele era humilde para ajudar a avó dele mesmo. Sempre ajudou. Minha avó, que não está mais comigo, que já partiu, ela, se tivesse um ovo, né, ou um pão, pois ela me dava e ficava com fome. Então, uma das lições que eu levo daqui é o amor. Ela sempre deixou de forma muito clara o amor dela que ela tinha por mim. E eu procurei valorizar, né, valorizar no sentido de procurar ser alguém na vida, procurar ser alguém que de fato pudesse honrar esse amor que ela teve por mim, me tornando uma pessoa do bem, um homem digno. Quando a avó dele, que era a dona Zuzuína, não podia fazer as coisas para ele, aí eu ia, fazia para ele. Maguinho, todo compridinho, sempre atencioso. Eu amo ele porque ele era um menino que amava a avó dele. E o Senhor, eu tenho comigo que a pessoa que ama o seu é muito meu amigo. Sempre batalhou para ter, desde pequeno. E a pessoa que tem um velhinho na sua casa e cuida, é muita benção de Deus. Quando a avó dele era viva, que ele foi embora, e eu sempre queria dizer, meu filho, nunca esqueça desta avó, porque essa foi sua mãe, eu sou tudo na sua vida. Quando você mais precisou, ela foi. Aquela vó guerreira. E hoje, por onde ela está, ela tá, tenho certeza que ela está com orgulho do neto que ela tem. Meus primeiros dias de vida foram aqui, nessa casa humilde, a coberta de palha, né, com a porta de mensaba, aqui na minha querida cidade, amada cidade Cururupu, aqui na Baixada Maranhense. A gente chegava a lavar uma canoa, lavar um barco para ganhar aquele pão de cada dia. Tirava a ostra, botava nos seus cofres e saía para vender. Tá entendendo? Então isso aqui tudo me recorda hoje a nossa infância, o nosso passado. Deus ele tem sido fiel comigo na minha vida, na vida da minha família. E eu fico assim extremamente emocionado, porque de fato a minha infância aqui me traz à memória muitos momentos bons, né? Mas também momentos difíceis que a gente teve que lutar muito, batalhar muito para sobreviver. Deus me chamou para a política e hoje eu estou vereador da cidade de São Luís, da capital do estado do Maranhão, e eu vejo isso como a mão de Deus, como um propósito de Deus. Marquinhos.